soldado inimigo a caminho. Comí sin yogur, pero bueno, hola. Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Ah, ahí lo acabo de ver. Toma. Para que se vea. Sapo. Caixa de armamento aliada chegando. Inimigo à frente. Fui ferido.
Atenção! A equipe inimiga está rastreando a sua localização. Band inimigo acima! Inimigo acima. Vendedor marcado. Achei dinheiro. Grana, tem o ritual. Vem cá chegando. Alvo da caçada em atividade. Acaba com isso. Grana, tem o ritual. A gente devia ir para a zona segura. Indo até você. Vai. O inimigo perdeu seu rastro. Você está salvo. 25 restando. Eu sou o teu motorista. Tá chegando. Marcando nova zona segura. Ligação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Operador hostil. Marcando o item. Pode desconsiderar. Inimigo chegando na AO. Atirador avistado. Acabou o tempo. O objetivo falhou. Inimigo manobrando. Alvo em movimento. O círculo está se fechando. Coordenadas marcadas. Carga armada. Carga armada. Nova zona segura. O inimigo iminente. Se cubram.
blindagem. Hostil avistado. Movimento avistado. Mover para aquela localização. Patrulha hostil. Mover para aquela localização. Mover para aquela localização. Restam 10. Mantenha a pressão. O círculo está se fechando. Treat, a gente está longe da zona segura. Bora. Marcando a localização do alvo. Marigo. Aqui, ó. Ainda aqui, ainda de pé. Já se movendo.